A principal entrada de Cubatão, no litoral sul de São Paulo, está fechada por causa do choque entre dois trens de carga. As composições só devem ser retiradas amanhã. A batida foi no início do dia na entrada do complexo portuário de Santos. Uma das composições saiu dos trilhos e bateu na outra, que estava parada. Os vagões estavam carregados de açúcar e milho. O tanque de combustível se rompeu e 8 mil litros de óleo diesel vazaram. Um carro de passeio e três postes foram atingidos. Ninguém ficou ferido. A unidade do Ministério da Fazenda em Fortaleza recebeu um sonegômetro hoje pela manhã. É um sistema parecido com o impostômetro, só que esse calcula quanto é sonegado. O software indica que desde janeiro, 417 bilhões de reais deixaram de ser recolhidos no país. 300 pessoas ficaram desalojadas por causa de uma forte chuva que atingiu o Espírito Santo ontem à noite. O município da Serra, na Grande Vitória, foi o mais afetado. Uma pessoa morreu e duas ficaram feridas. 10 casas desabaram, 11 muros caíram e mais de 70 pontos de alagamento foram registrados. Um transformador explodiu em uma obra dentro de uma galeria subterrânea no centro de São Paulo, deixando dois operários feridos. Eles sofreram queimaduras leves, foram socorridos e passam bem. A galeria, por onde passam ligações de energia elétrica e de gás, foi isolada para o trabalho dos bombeiros.